Assim, eu tenho uma relação muito especial com a Transbrasil, né? Porque eu fui criado pelo praticamente um segundo pai, que foi o Omar Fontana, que é o fundador da Transbrasil. Hum. Então, escrever a história da Transbrasil foi uma coisa muito emocionante para mim, né? Mas o livro da Transbrasil tem um lugar especial no meu coração, porque a Transbrasil tem um lugar especial no meu coração. Eu me formei na aviação aprendendo com o fundador da Transbrasil, Omar Fontana, que foi uma figura maiúscula na minha vida. Foi não, porque eu não trato ele nunca no passado, ele é. Eu penso nele todos os dias e olha que ele faleceu em 2000, no ano 2000.